Ele continua treinando com o grupo. É com o grupo principal ou não, Fael? Me explica. Agora com o grupo principal. Ah, então vai ficar. Não, o Atlético ainda busca um destino para ele, Léo. Ah. É, o Atlético se resguardou por causa da questão de justiça, um possível problema futuro. Caso o jogador fale que esteja sendo desvalorizado, que treinou à parte, que não teve o mesmo tratamento dos demais atletas. Mas quem sabe é uma oportunidade para o Coudé ver o futebol do Natan, falar, olha, não, realmente dá para utilizá-lo aqui, apesar dos valores, principalmente salário, serem elevados. O Natan jogar numa posição no meio-campo ali, onde nós temos diversas opções, onde a gente se reforçou muito, mas quem sabe o Natan, com a bola rolando ali, não convence o treinador. A gente já viu esse filme em outras oportunidades de atletas que eram encostados nos últimos anos mesmo, com o Sampaoli. O Sampaoli não queria o Hever, não queria o Jair, entre outros atletas que, dentro de campo, convenceram o treinador que poderiam ser úteis e foram montando a base do time campeão. Eu gosto do futebol do Natan, achei que ele ia até decolar mais no Atlético, né? O que não ocorreu, que ele é muito inconstante. Agora o Natan tá igual aquele cara da pelada, que ninguém quer o cara da pelada. Né? Ele é o primeiro a chegar e forma quatro times, ele fica de fora dos quatro, para ver se ele vai embora. Aí eles mudam o horário da pelada, eles mudam o lugar de pelada, ele adivinha onde ele é. Eles mudam o horário da pelada. Diz que o Coudé tá fazendo isso. Ele fala, gente, o treino amanhã é 7:30 da manhã. Primeiro a chegar é o Natan. Então tem jeito, aí falar, deixa esse cara treinar, ele não sai daqui. Eu vou fazer Ó, pra você ver como é que o Atlético é bem organizado. Eu vou fazer uma proposta irrecusável, uma oportunidade única. Nós vamos trocar o Natan nos 11 vice-campeões da Copinha. Opa! Oportunidade única. Não vou fazer duas, eu não vou dar tempo pra pensar. Se eu te falar, se você quisesse pegar o Benítez e voltar dinheiro, o América não interessa, porque o Benítez é muito melhor do que o Natan. Natan, então, os 11 jogadores foram vice-campeões. Fora o salário, que é altíssimo, que vocês gostam de pagar salário. Eu vou oferecer pro Salum, porque o Salum não gosta dos meninos da base ali de aproveitar, o Mancini não gosta, certeza que eles vão topar. É.